Nós nos conhecemos através de um amigo em comum. Excuse me, I beg your pardon? Sorry. A Brazilian physician, he is an intern at Miami University and lives with his wife in the same hostel where she was a guest. He was the one who introduced us. What is the fellow's name? Neto. Ernesto Amorim. Amorim Neto. And you came to the U.S. with which purpose? Sorry, I don't understand. Please. Você veio fazer o que aqui nos Estados Unidos? Ah, eu vim passear, eu vim conhecer a Disney. Na verdade, eu conheci a Elo e o Neto no Brasil. E quando eles falaram que iam levar o Rick para conhecer a Disney, eu resolvi vir também. Acabei que encontrei o Ed. E há quanto tempo faz isso? Mais ou menos um ano e meio. O senhor não se lembra quando se conheceram? Lembro, foi em maio. Dia 2 de maio. A gente comemora sempre. E quando resolveram se casar? É, no Natal, poucos dias depois do Natal, resolvemos ficar noivos. Oh, hello! Onde se foi? Precisei sair para resolver os assuntos particulares. Por quê? Você precisou de mim? Não. Ligaram pra você. Ligaram? Uhum. Quem? Mr. Simpson. Ai, deixa eu falar com ele. Eu preciso falar com ele. Quem? Você vai ficar aqui, é? Por quê? Particular? Muito, muito, mas muito particular. Ah, muito? Tá bom. Tá bom, eu saio, então. Tá bom. Tá bom. Hello. Please, may I speak to Mr. Simpson? Aqui são as fotos do nosso casamento. São as fotos que eu fiz no Jardim Biscaia. Esse aqui é o neto que eu lhe falei. E esta é Lô, a esposa dele. Esse noivado. Então o senhor é tradutor de livros de línguas latinas. Exatamente. And you? What do you do for a living? What? O que você faz para viver? Não. Na verdade, eu trabalho para Eloy e pro neto só. Ele sai e eu fico tomando conta do Rick. Nenhuma família americana? Não. Ela não domina o inglês ainda. Tô aprendendo, tô arranhando já. Is this your house? Yeah. É a nossa casa. Alô? Miss Jane? Não, o Ed não está. Por quê? Porque eu quero saber. Ora, por quê? Porque eu sei que a entrevista com a imigração foi hoje. E eu fiquei preocupada com ele. Você foi denunciar esse casamento, não é? Agora o Ed, pobrezinho, vai ser responsabilizado também. Nada que um bom advogado não possa resolver, não é? Quem é que está pensando em mim? Eu tenho que pensar em mim? Quem é que está pensando? O Ed? A Sol? Bom, olha, May, você sabe muito bem o que eu penso, não é? Claro, May, claro, eu sei, mas mesmo assim, coitada dessa moça, está me ouvindo? Coitada dessa moça, é? Para que vida você está mandando essa pobre criatura depois de ter tido tanta luta para chegar aqui? Olha, a minha vontade é arrancar todas as roupas desse maldito guarda-roupa e deixar a malinha pronta para quando a polícia vier buscar. Jogar fora esse bando de fotografias dos dois que o Ed fez questão de deixar espalhada pela casa, porque eu não consigo conviver com esse bando de porta-retratos. É impossível para mim. É impossível, minha gente. Não é claro que eu vou trabalhar hoje. Eu tô aqui porque eu tô esperando o Ed. Porque eu sei que quando ele chegar, ele vai precisar de consolo, né? Vocês vão receber em casa um comunicado nosso. Podem ir. Obrigado por terem vindo. Oh, thank you. Yeah, you're welcome. Thank you. Bye. Goodbye. Thank you. Tchau. Bye. Bye. Bom, foi mais fácil do que eu imaginava. Eu que tremi o tempo inteiro. Eu ficava achando que aquele
Aquele senhor mais sério, sabe? Mais baixinho. E achando que ele tava desconfiando da gente o tempo todo. Eu vi que ele ficou com o pé atrás. Ah. Bom. Então, os outros 5.000 eu te pago em prestação. Todo mês eu te dou 1.000. Ah, você segura aqui pra mim. Claro. Um cartão com o número da minha conta, aí você pode depositar pra mim. Ok. Boa sorte na sua vida. Boa sorte também na sua vida, no seu trabalho. Boa sorte no seu casamento. Eu tenho que te dar o escapulário, né? É um presente. Pra mim? É meu? É. Fica de lembrança. Obrigada. Don't you wish we tried? Do you feel what I feel inside? You know